R, eu ganhei 3,38 quintilhões. Z, eu ganhei 60,5 mil. E o P, 384 mil. Seguinte, nesse meio tempo, da última vez que eu joguei pra hoje, vamos fazer assim que fica bonitinho, ainda mais que ficar assim, ó, olha que maluco. Muito bonito, hein? Ó, ó como vai, moleque. Ó, bonito, bonito. Da hora. Ficou 3D a espiral, tá? A última vez que eu joguei ficou 3D essa espiral. E eu gastei uns Z aqui, então eu tô ganhando 1,78 de Z por segundo. Antes era 0,01, então tava muito lento. Então eu gastei uns Zzinho aqui pra ganhar ainda mais Z. E quanto mais Z, mais Z. E quanto mais Z, mais R. O que é incrível. Eu terminei o desafio lá, que era conseguir 999. T, consegui ele. E a rinha de espiral aqui tá maluca. Onde o meu ataque tá 986 mil, a defesa tá 8 mil e eu regenero 389 por vez. Quanto mais E, mais E, mais R. Isso. Quase 1 milhão de ataque. Liberei o beta ali, né? O beta é absurdamente difícil. Tá farmando no alfa. Com 8%, mais 0,8% de IA, onde já tá 73% a mais de IA, o que é incrível, muito foda também. Já dá pra resetar mais uma vez? Já, mas eu acho que é melhor não. Porque tava 174, eu acho melhor pegar pelo menos vezes 2 isso aqui. Porque a espiral virou uma bolinha, é skin. É skin, é puramente skin. E as skins dão umas coisas melhor lá. Mas é skin. Só skin mesmo. E aí, da última vez que eu joguei, consegui deixar a espiral 3D, o que é bonitão. Aqui dá pra dar prestígio. Aqui dá pra dar prestígio Tier 5. E eu liberei a última coisa aqui. O último upgrade. Na verdade, custa um quintilhão. Esse upgrade custa um quintilhão. O que que ele faz? Aumenta o Delta R de acordo com a soma de todos os upgrades de R. Tá, porra. Então aumenta muito. Isso é a última coisa que tem pra upar ali. Aumenta mais 13%. No caso já tá 36%. Z, Delta Z. Vamos ver, a gente consegue aumentar as porcentagens. Tem 1000 aqui. P. Vou dar prestígio em P pra melhorar as coisas daqui. Deixa eu ver como que tá aqui, beta. Tá com 1 milhão? Ainda não. Aumenta muito. Mas então, mas é que ele já tá. Eu não sei, deixa eu pegar um. Aumentou 10 trilhões. Mas é porque ele já tá em. Tava em 30 e pouco por cento. Cento e quarenta. Mas eu acho que não vale a pena continuar aqui. Vale a pena dar esse prestígio aqui por 427 mil. Voltar pro zero aqui. Nossa senhora, a gente tá avançando tudo. O Z continua indo longe. Custa 100 aqui. 100k. Tá, vale muito a pena pelo que eu vi, gente, aumentar o N. O N é uma das coisas mais foda pra aumentar. Porque ele faz mais essa soma, né? O V tá 40, é só soma, e o U é o começo ali, 60 milhões, 171 milhões, meu Deus do céu, 417 milhões, caralho, esse U aqui também é absurdo. Fazer custar 10 mil as coisas aqui. Pronto. Só foi muito longe, mano. Do nada. Isso que eu nem upei aqui as coisas.
onde está o cálculo desse, do P. O P, basicamente, o que eu comprei aqui, esse N, V e U, está aqui na esquerda. É esse AI. Tem U, V e N. Isso aqui faz a conta aqui de cima, essa somatória e tal. E esse N e esse U, fazendo essa multiplicação e esse N se somar mais vezes, faz ir muito longe. E aí o P, quanto o P, o delta P, que é o tanto de P por segundo que eu ganho, é raiz cúbica de R sobre 100 mil. Ai, ai, meu Deus do céu, minha voz tá sumindo. Mas ó, tá 3 bilhões. Vamos ver como que fica aqui tudo. 3 bilhões o caralho. Agora tá 360. 2 trilhões, 6 trilhões, 7 trilhões, 12 trilhões. 3 bilhões o caralho, mano. Se foda. 28 trilhões. Olha como vai. Só veio. Só veio bonitinho. Ah, é verdade, né? Eu nem fiz aqui, ó. Aceita, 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 aceita bilhões. Eu nem tinha feito os reset dele mesmo. Agora vai pra caralho. Quadrilhões. Eu vou chegar no quintilhão já. Nossa senhora, o tanto de quintilhão que eu tinha agora há pouco. Tô no quintilhão de novo. Trilhão. Meu Deus do céu, velho. O delta R tá muito. Já cheguei onde eu tava. Eu tô com 14 quintilhões por vez. 21 quintilhões. O que eu tinha deixado farmando, o que eu tinha upado, já foi. Já acabou, já. Os quintilhão tá absurdo, moleque. Nossa senhora. Deixa eu pegar aqui. A espiral maluca. Não, a espiral fica malucaça. E aí o delta P subindo absurdo também. Porque o delta P é de acordo com o R, né? Com o R em si, não o delta R. Então enquanto isso o P só explode. O delta Z eu tenho que gastar isso aqui. Com o que eu gasto? 75 mil? Eu quero pegar mais. Vou pegar mais esse aqui. 3, pronto. Mais pro delta Z crescer mais. Vai crescer duas vezes mais. Boa. Quase um sextilhão. Tô com um sextilhão. Preciso chegar em um septilhão. Aqui, se eu fizer o desafio básico de novo, é... completar o bônus, pega o design de espiral pi e mais 50% pro delta R. Mas vamos ver como tá aqui. Perdemos. Não, chegamos na dificuldade 77 do alfa. E perdemos. Vamos ver o beta como que tá. Antes, deixa eu ver aqui o que a gente pode achar, mano. Porque o alfa é focado em ataque. Aqui foca mais em defesa. Mas o raro é 0.1%. Meu Deus do céu. Achar esse raro. Mas são 4 linhas também. 410 de ataque. Tô com 5 mil de XP também. Dá pra colocar em alguma coisa. Esses 5 mil de XP. Ou eu foco em aumentar esse ataque até o final. Não até o final, mas mais um pouco. Mais 1% de ataque. Regenerar também mais porcentagem. Aí eu não sei. Vem raro, é meio difícil, mano. Dá pra aumentar. Com 2 mil dá pra aumentar em 5% a recompensa das coisas. Então, por exemplo, o ataque, se vier na recompensa um tanto, vai vir 5% a mais. Não que tem nada desse jogo, mas tô aqui assistindo. Não, tudo bem, tudo certo. O foco agora seria regen. Foda de regen.
É que só forma de um em um. Eu não achei em nenhum outro lugar pra conseguir mais regen. O único regen que eu tenho é aquele de um em um. Completar o ataque e o regen. Eu vou pegar mais regen aqui. Mais ataque. Pronto. Não dá pra comprar mais regen, não. Porque, mano, pegar regen de um em um é muito ruim. Deve poder ser bom pelo beta agora. Então, farmar a defesa... Porque a minha defesa base é 4.000. Pegar porcentagem de defesa seria bom. Mas o foda é conseguir matar um beta. Será que consigo? Porque ele demora muito pra atacar. O ataque é 10.000. Eu vou tomar ali. Olha essa assinatura, que incrível, mano. Eu tomo um pouco de vida, mas eu consigo recuperar. Matar um eu consigo. Matar um eu consigo. Só que... demora muito. Coitado do peixe. Que jogo é esse? Ele chama Idle Spiral. Deixa eu colocar Games in Demo aqui. Tipo, dá pra matar, mas demora muito. Mas aí o foda é... Eu gostaria de achar um lugar que aumentasse porcentagem de defesa. Só que eu não acho. Aqui, no Alpha, só tem porcentagem de vida e porcentagem de ataque, o que é muito foda. No Kappa, tem defesa. Mas só defesa crua, não defesa porcentagem. Defesa crua é foda. É, farmar no beta não. Eu quero matar um. Só pra falar, ah lá, matei. Foda, difícil. Puta, 6. Um monte de estilhão aqui, mano. Deixa eu gastar tudo aqui. Ó, como vai. Ó a velocidade. Caralho, moleque. Tamo muito rápido, mano. Que jogo merda, caralho. Caralho. Mano, é muito louco você não gostar de alguma coisa e continuar assistindo. Você deve gostar. Então. Mano, tá muito rápido, velho. Você deve gostar de jogo merda. É o que acontece, eu acho. Mais skin com porcentagem de defesa. Deixa eu ver, mano. Será que eu peguei mais algum tier aqui? 100%, 100%. Completei tudo aqui. 100%, 100%, 100%. 100%, 100%, 100%. Tier 5 especial. Tá, eu consegui 400. Dá pra procurar aqui um design. O foda é que não dá pra saber o que, que os designs fazem, sabe? Você tem que comprar e ver o que, que faz. Talvez green e pink. Green é um e pink é outro. Green deve ser defesa e pink deve ser regen. Se eu for pegar, vamos pegar green. Vamos pegar o verde de algum. É blue and green. Ah, eu matei. Não, não matei não. Peguei um achievement que é derrotar um beta. Não, matou. Matou. Eba. Consegui um. Parar. Green and pink. Vale, tem pink. Tem esse blue and green. É. Vamos ver se é isso. Blue and green. Não. Esse aqui é HP só. Então não é por cor. Não é por cor, você quer aumentar o HP em 50% enquanto ativo e 10% passivo. Eu vou continuar aqui que a gente agora tem 10% a mais de HP. Tá bom. Farmar defesa, será? Porque, mano, eu acho que nem é defesa. No beta, a gente tem que ter muito ataque. Isso sim. Não é nem defesa. É mais ataque ainda.
Farma regen. O foda de regen é só mais um. Isso que eu acho muito ruim. Deixar farmando regen infinito pra ter regen absurdo, é isso? Vida, vida não. Vida a gente já tem bastante, mano. Eu acho que vida é a última coisa pra upar. Foi por isso que entregaram a porcentagem de ataque no alfa. É, então. Pra ter muito ataque. Porque aqui tem muita vida, mano. Os bichos lá tem 100 milhões de vida. 100 milhões? Coisa pra caralho. Difícil de aprender o jogo? Ah, se você pegar desde o comecinho, você aprende bem melhor. Se assistir desde o começo, dá pra você pegar... Olha só que lindo, nossa senhora. Adoro ver ele 3D, mano. Gosto muito. É lindo, é lindo. Aqui, ó, dá pra deixar farmando aqui. Pegar esse regen aí. Só que foda é que, mano, mais um de regen toda vez. Na verdade, esse mais um, ele vira quase dois, né? Por causa de 71% a mais. A rinha de espiral é mais fácil, sim, sim. Mas a rinha de espiral, ela acaba afetando como a espiral cresce. Então é meio que um jogo dentro do outro, né? Vamos dizer assim. Real, mais um é complicado. Então, por isso que eu acho que não é hora de ficar farmando esse mais um de regen, mano. É muito estranho ser esse mais um de regen e ficar farmando no training ainda. É, melhor deixar em off. Aí, deixa eu parar a batalha. Aqui eu tava farmando XP. Porque aqui dá pra farmar defesa crua. Eu tinha achado um que era tipo 28. É, 28 de defesa. Dá pra farmar defesa crua. Defesa. Mas o foda de farmar de 28 em 28 é triste também, velho. Será que acha mais que isso? Ó, tem até 19. Mas 28 é o que eu mais achava. As batalhas ficam em off? Não, tem que deixar o jogo aberto. Não, não fica em off. É só enquanto eu tô com o jogo aberto mesmo que a batalha acontece. Eu ia falar ocorre. Mas não era mesmo. Depois de um certo horário devia ser proibido passar ado. Mó susto da porra. Acorda, já acorda. Fica ligeiro, esperto. Um ataque com def eu acho top. Achar um ataque e defesa aqui? Que aí já aumenta... Porque o ataque cru tá 34 mil. Já é absurdo. Eu acho melhor, então, focar em defesa. Se for focar em defesa mesmo. Porque aqui no alfa, ele tá 48 de ataque mais 8%. Esse aqui tá absurdo. Só que o foda é que já tá na dificuldade de 78. Certo seria eu tentar ficar dando reroll até achar um mais ou menos igual pra começar de novo. Porque, mano... Nossa senhora, eu tô tomando no cu aqui. Ó, esse aqui, ó, 17 e 19. Mas aqui eu acho que é besteira eu deixar ataque aqui. Mas se for pegar defesa, pega 2 defesa. E foca em defesa nesse aqui mesmo. 19. Defesa 12, defesa 12.
Defesa 28. É, o 28 é que eu mais... mais peguei. Mas é, aqui eu acho que é melhor dar um reroll e tentar achar porcentagem com ataque de novo. Dificuldade 10 aqui. 200. É, mano, achar um, pegar uma defesa 10 mil, eu fico focando é mais na defesa crua. A defesa aqui, ela vem 35% melhor só. Como que eu ganho esses coisinhos? Você chegou no Twitch agora? É só você assistir a live. Se você já vai ganhando esses coisinhos normais, assim, com o tempo. E aí, às vezes, aparece um botãozinho verdinho. Você clica nele e você ganha também. É só você assistir mesmo. Suave. Suave. ...52, um septalhão. Aqui tá com 378. Uou, já tá pra resetar de novo. O tornado. Dá pra fazer o tornado de novo, porque aqui, ó, já vai tá vezes 2, ó. 170, eu tô 174%. E aqui o Delta R tá 378. 378, é. Vai ficar vezes 2 tudo. E o A vai ficar vezes 3. O B, o C, o D e o E vai ficar vezes 3 também. 2,5. Tornadão? Vamos, tornadão? Ok, ó, aqui dá pra ver tudo certinho. Vamos. Ai, caralho. Eu ouvi a bela voz. Você tá começando de novo, não está? Nem todo mundo consegue te imitar. Você vai ganhar mais um novo poder. Continue desse jeito. Você desbloqueou o Alto Ômega. Eu lembrei que... eu lembrei que é dolorido. Ficar rearranjando as peças de xadrez quando vai jogar de novo. Então, pensando nisso... Por que que você não jogou... Who did I play? Ah, pensando nisso... Por que que eu joguei xadrez na minha vida passada? Tá, só um devaneio aí. Eu só posso dar o Tornado Prestígio quando eu tiver 999 quintilhões. Eu continuei, eu consegui isso da última vez. Esse alto W é esse W aqui. Eu já tô com 310. É aqui no... Deixa eu ver onde que é mesmo. D, C, B... Ah, não, é aqui, né? Automação. Eu liberei o Alto W Prestígio. Eu consigo fazer isso. E aí, sozinho, ele fica fazendo isso pra mim. Legal. Então, eu posso comprar tudo. Mas isso só quando tá com o jogo ligado. O W é esse reset do Delta R. Só do Delta R. O W, no caso, não é um W, né? É um ômega. Mas eu falo W porque parece um W. Não, ele não compra pra mim. Ele só reseta. A automação eu tenho que liberar a compra também. Porque eu posso pegar e colocar aqui pra comprar K e A. Sozinho. Só que eu liberei essa automação. Pra liberar as outras automações é aqui. Custa 75 pro B. Ó, peguei pro B aqui também. Ó, vou colocar o B aqui também. Aí ele fica comprando A, B e C, o K, o A e o B. Tem que ir liberando. Mas isso aí realmente é tipo, ah, quero deixar batalhando e faz as coisas aqui pra mim. Mas, mano, já tô. Ah, o Z continua, o Delta Z. O Delta Z continua onde tava, legal. Legal, isso é bom. Isso é bom. Vamos ver como que tá aqui. Defesa. É, mano, vai ser muito de pouquinho em pouquinho. Formou 14 vezes 28.
Rinha de espiral multiplayer, pensou, mano? Nossa, olha a velocidade, mano. Passando pelas coisas. Tinha passado um ali, o 3000, agora há pouco. Tá mó rapidão indo pra frente. Tá fazendo umas flow. Um pouco. As flores meio que sumiram por um tempo. Agora fez. Nossa senhora, agora piscou tudo, hein? Caralho, o que que aconteceu aqui? Nossa senhora. Bateu. Esse aqui bateu tudo. Eu preciso dar prestígio no P também. Pra começar a ter o N, o V e o U. Nossa, quando começar a ter o V. Ah, já meio que dá. Não. Melhor coisa é ter 12, pelo menos. É, 12. Quando tiver 12P, eu reseto. .91, 9.000 de defesa. É, mano, eu acho que chegou na hora da batalha de espiral. Chegando no beta ali, agora é grind pra caralho. É o puro grind. Porque, nossa senhora, mano. Aqui eu acho que não tem como não grindar pra caralho pra avançar e conseguir o beta legal. Olha! Girou legal, mexeu da hora, mexeu da hora. Mexeu da. Aqui, deixa eu dar prestígio nisso aqui. Que eu consigo. Por que que ele comprou? Eu ia fazer um e comprou. Ele comprou sozinho, eu acho. Hã? Ah, porque tá em vezes 10. Não, eu tava com vezes 10. Eu comprei errado. Ah, tudo bem. Eu tava com vezes 10. É, tudo certo, tudo certo. Resetou. Já vai avançar melhor. Mas a melhor coisa era ter upado o último. O último lá upa pra caralho tudo. Ai, caralho, que porra. Que porrinha. Porrinha, porrinha. Ah, tudo certo, eu vou conseguir. Já já consigo. Quanto que eu preciso? 10. Fro. Vocês vão dar sub em mim. Vocês vão dar sub em mim. Me dá sub. Me dá sub. Nada, não falei nada. Nossa senhora, parece que ele tá se enfiando. Ele tá um pouco, porque tá afastando. Aqui. Prestígio. Esse. Nossa, duplicou, mano. Um bilhão. 10. Eita porra, esse guisado deu 5 subgifs. Deu certo, deu certo. Obrigadão, mano. Obrigadão pelos 5 subgifts. Quem recebeu aí agradece.
Por que que do nada eu fiquei com vontade de dar sub no Felps? Não sei o que você tá falando, não. Não sei do que você tá falando. Obrigadinho, Esquizato. Vitinho Gameplays mandou Prime. Henrique Enzo mandou 6 meses. O Ai Sanches, Primezão. Arkstai, 3 meses. André Monte, 2 meses. Pac Sem Pai, 2 mesezinhos. Ronan, 5 meses. Oli Exner, 29 meses. E Igris, 2 mesezinhos. Obrigado. Obrigado, obrigado. Aí. Nossa, agora vai os bilhão. Os trilhão, na verdade, né? Compra. Aí. Foi. Soltou. Mas eu acho que por hoje, demos mais um tornado aí, tá farmando mais coisa, a gente liberou o último upgradezinho aqui do Delta R, do P, ainda faltam 3, e do Z, faltam 5. Eu vou deixar farmando defesa aí, infinito, vamos ver se a gente fica com 1 milhão de defesa também. Liberou M Dimensão 4D, mano, a próxima vez a gente vai liberar o desafio bêbado. Na verdade, a gente consegue avançar um pouco, deixa eu ver. Porque esse desafio básico tem como completar 10 vezes ele e a gente consegue mais 50% de Delta R toda vez que pega essa recompensa. Se eu começar o desafio, ele zera, ele pega do zero, eu tenho que chegar dessa vez 9.99 quadrilhão. Meio que dá pra chegar? Não hoje, eu acho. Será que dá pra chegar aqui? Nesse quadrilhão rapidão, nesse desafio. Eu não sei, porque zerou o P também. Vamos ver, porque eu tava em quanto? Eu tava no trilhão, né? Quadrilhão. Quá. Ele tá resetando sozinho pra mim. Daqui a pouco libera a espiral NFT. Essa aqui não é? Caralho, mentira pra mim, mano. Jurava que essa aqui era NFT, porra. Jurava que era esse aqui. Nossa, agora bateu. Nossa senhora. Olha. Tá, porra, piscou tudo ali no meio. Bonito isso aí. Isso aí foi bonito, isso aí foi... Foi bonitão. Nossa! Eu só tô indo. Quero fazer esse challenge aí. Então, cada vez que a gente entra no desafio básico, ele fica mais. Tem que pegar mais pra você completar ele. Precisa pegar esse 50%. Pô, mas 50% é foda. Foda pra caralho. Ah, ó. O P tá indo bem. Dá sub pro Felps. É isso. Cinquenta por cento desse, mais 50% do outro. É, não, agora já tá. Eu já tô com 50% Delta R. Aí se eu completar isso aí, eu vou conseguir mais 50%. E aí você soma 50 com 50, se eu não me engano, dá uns 100, por aí.
Como vai a vida? Vai bem demais, só vamos. Só vamos que vamos. Pra cima deles, nada deles, tudo deles, nada nosso. E espiral, mano. Nossa, agora estralou tudo que dava. Puta que pariu. Olha essa aqui. Que tá crescendo enquanto o outro tá, parece que tá se entrando, se enfiando. Essa aí foi. Essa aí puxou legal, mano. Essa aí puxou daquele jeito. Ó, com 12 eu vou pegar esse aqui. Com 12P. 12P, 12P. Aí, aceitar. Então pega um desse e um desse. Agora vai, mano. Já pegou um B. Parece um rocambole, mas é exatamente um rocambole. Esse jogo é sobre rocambole. Esse jogo é sobre rocambole. Sim. Sim, rocambole. Rocambole. Esse jogo é sobre recomeço. Não, definitivamente ele é sobre recomeço também. Toda hora a gente fica resetando. Nossa senhora, foi longe. Foi longe dessa vez. Foi longe, foi longe. Saiu a espiral aqui, ó. Saiu do meinho, só estralou, mano. Ficou branco ali o meio. Voltou pro começo. Voltou pro começo. Me lembra a morte de um buraco negro. Na verdade, pode ser o mesmo conceito. Mesma lógica. Da morte de um buraco negro. Nossa, isso pegou profundo. Profundo, profundo, profundo. Estrala, estrala, estrala. Como tá o fundo ali, mano? Olha como a espiral tá. Estourou, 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 estourou. Explodiu, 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 explodiu. Boa. Como você viu a morte de um buraco negro? Você matou um buraco negro? Mano, você tá louco. Isso não se faz. Senhora, é muitos bilhões por segundo. Trilhões por segundo. São muitos trilhões por segundo. Um crime de gravidade bem alta, de fato. Nossa, eu dei um pouco de raiva. Mas eu vou deixar essa passar. Vou deixar essa passar porque hoje eu tô bonzinho. Hoje eu tô bonzinho, mano. Estralou, estralou, estralou. Estralou tudo que dava. Ó como vai, moleque. Estralou legal. Tá, mas esse 999 quadrilhão aí, quadrilhão, quadrilhão... Não sei se vem hoje não, mano. Porque é muito. É muito longe. 999 caralhões é muito longe. Fica meio longinho.
Por mais que eu chegue, tô perto de chegar no primeiro, porra. Olha, olha que bonito. Deixa eu ver quanto de defesa tem aqui. Eu tô com 11 mil. Defesa crua, 6 mil. Acho que é uma boa deixar aqui então, né? Deixar a defesa. Vou puxar a defesa lá mesmo. Tô querendo perguntar se eu não tenho. Você conhece a banda de rock progressive? King Crimson? Não sei. Acho que já escutei. Acho que já deu um hello, hello. Nossa senhora, moleque! Você agora bateu tudo. Pontinhos infinitos. Que é isso? Nossa! Ai, ai. Ai, ai, ai. Nossa, porrans. Porrans. Pontinhos, muitos pontinhos. Muitos números. Quanto mais número, melhor. Vai tomar no cu, espero nunca mais te ver na vida. Morre no buraco, te amo. Caralho, mano. Certas mensagens batem diferente. O amor age de formas estranhas. Nossa senhora, o que tá acontecendo aqui? Olha que cagada absurda. Que é isso, mano? Que acidente. Isso aqui tá um acidente, mano. Nossa senhora. Agora ficou legal, agora completou. Agora completou, ficou melhor. Fio bitrate no meu cu. Meu cuzão enorme, gigantesco. Absurdamente gigante. Você fica, caralho, que cu gigante, Felps. Caralho, é verdade, que cuzão. É o teorizante de event. Event. De event. 159, dá pra comprar N. N. N é bom. Comprar mais. U também. N e U. N e U. São os dois top pra comprar. O V, por ele ficar aqui só na soma, ele não é tão legal, não. Mas aquele é de 10 em 10, né? Ok. Mas o N e o U são os mais foda. Event. Dá prestígio, vai. Duzentão. Vou pegar mais um U e N. Puta, aí sobra. Ah, porque o N vai escalonando tanto. Vou pegar o V. Já que sobrou 10, eu vou pegar A. Ah, mas foi foda, mano. Aumentou muito. Aí, ó, quer ver? Ó. Quanto menos esperar, a gente já o quê? Parou de novo. Cusão enorme, parabéns pra esse cusão extraordinário de gigantesco. Gigantesco, mano. Quando a gente menos esperasse, fica, caralho, já paramos de novo, não acontece nada nesse jogo. Não, ó, sai comprando tudo. Ó o mouse como vai, clica em tudo. Ah, dá pra clicar? Clica. Clicou, passou. Clicou. Nossa senhora, ó como vai lá atrás. Ó como que ele tá. Ó como ele tá lá atrás. Nossa senhora. Ele foi, voltou. T. Aqui, ó, um pouco T. Pega tudo aqui, ó. Ah, tá em 25, né? Por isso que não vai. Voltou. Cruzou, bateu. Clicou.
Clica, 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 clica e soltou. Vai pro além. Ih, eu vou conseguir o 999. Eu vou conseguir o 9.99, ó. Ainda não, ainda não, ainda não. Calma, calma, calma. Clica, clica, clica mais. Clica, clica, clica. Cruzou, cruzou, bateu e vai ser gol, vai ser gol. Ó, o gol de olho no gol. Olha o gol que vai chegar. O Goulart, Goulart. Ó, calma, calma. Ó, o gol, ó, o gol. De olho no lance, no lanche. De olho no lanche. Olha o lanche, olha o lanche como vem. 8.8. 8, 9.9, conseguimos! Delta R a mais 100%. É isso. Consegui mais 50% de Delta R aí. É isso, gente. É isso. Pra hoje tá bom. Pra hoje tá bom. Tá bom demais, eu diria. Minha Nossa Senhora. Hoje se enfiou tudo. Chegou no final aqui, liberou bastante coisa. Deu uma avançada absurda. Menos na rinha de... Hoje não teve tanta rinha de espiral. Porque o negócio é realmente é farmar. Vou deixar farmando umas porcentagens legal lá. A defesa já tá 12 mil aqui. Rinha de espiral é muito difícil, mano. Essa aí vai ficar pra próxima. Porque é muito, mano. A rinha de espiral. Vou deixar farmando defesa pra caralho. Vou deixar farmando defesa pra porra. Aí na próxima vez que a gente jogar, a gente vê um jeito, uma estratégia que talvez eu vou pegar mais porcentagem, não sei. É isso, gente. Essa foi a rinha, vou deixar aqui, ó.